E agora o personagem do dia! Quem será? Eric, atacante do Guarani, marcou o segundo gol da vitória do Bugre contra o Sampaio Correia. Esse gol aí, e com o gol, virou artilheiro, um dos artilheiros da Série B. Parabéns ao Derek, entrando em pedaços de jogos, nesse começou como titular e deixou aí a sua marca. Centroavante canhoto, muito bom de bola. É isso aí. Parabéns.